Amarrar o cadastro aqui, rápido. Começou, começou. Oi? Você vai cá e eu vou cá e colo nessa aí. Cuidado que na cerca lá não tem passagem, é muito mato. Pra você passar lá, você vai fazer muito barulho de mato. O ideal é vir por aqui e pelo Foi o meio. canto mesmo, né? Entendeu? Pronto. Um vai, eu desço colado na cerca e você desce atrás de mim. Quando estiver perto da cerca, você vai pro meio. Beleza. Tenho quase certeza que tem gente esperando a gente, viu? Um pouco de distância. Descendo ali junto,
Voltou.